Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participou agora há pouco em São Paulo de um encontro com investidores estrangeiros. O presidente lembrou. Que a melhora do ambiente econômico se deve ao trabalho do governo federal e do Congresso em aprovar as reformas necessárias para a retomada do emprego e do crescimento do país. O presidente Temer disse que os investidores podem apostar no Brasil, já que o país está no rumo, no rumo certo. É muito provável que no segundo semestre, especialmente no último trimestre do ano, nós tenhamos é, é, combatido radicalmente o desemprego. Não que vamos dar lugar para milhões de pessoas, mas o simples, a simples retomada do combate ao desemprego e da sua efetivação já gera um clima de otimismo, e por isso que aos investidores eu digo, sem medo de errar, podem investir no Brasil. O Brasil está tendo rumo, o Brasil está sendo colocado nos trilhos e quem vier depois de mim encontrará um país em que a locomotiva pode andar tranquilamente, porque os trilhos estarão colocados. Portanto, invista no Brasil, colaborem com o governo, divulguem o governo, divulguem aqui no Brasil, divulguem no exterior essas medidas todas que nós estamos eh, promovendo, de responsabilidade fiscal de um lado e social de outro lado, colocarão o Brasil. Do rumo certo. Ainda em São Paulo, o presidente Temer também falou sobre a aprovação pela Câmara dos Deputados da medida provisória que cria o cartão Reforma. O cartão Reforma significa que aquele, originalmente nós havíamos mandado. Para aqueles que ganham até 1.800 reais, mas a Câmara modificou para 2.800 reais. Quem ganha até 2.800 reais pode ir à caixa econômica e apanhar a fundo perdido, portanto não tem que pagar 5.000 reais para uma pintura da sua casa, um quarto, um banheiro, o que seja, né? é, Sem ter que retornar esses 5.000 reais aos cofres, aos cofres públicos. A medida provisória do cartão reforma segue agora para o Senado. E hoje o ministro das Cidades, Bruno Araújo, entrega em São Paulo 192 unidades habitacionais do programa Minha Casa, Minha Vida. As moradias fazem parte do Residencial América do Sul. Mais de 70 mais de 760 famílias serão beneficiadas com a entrega das unidades. E ontem à noite, o presidente Michel Temer esteve com dirigentes da CNA, a Confederação Nacional da Agricultura. Segundo o presidente, o setor sustentou a economia do país durante momentos de crise. O Brasil espera colher uma safra recorde de grãos neste ano, acima de 221 milhões de toneladas, segundo o IBGE. Além disso, nosso país ostenta o título de maior exportador de proteína animal do mundo. Para melhorar a logística e o escoamento de toda essa produção, os dirigentes da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil se reuniram e entregaram um documento com um conjunto de sugestões para o presidente Michel Temer. As estradas no Brasil concentram mais de 60% do transporte de carga, de acordo com o IBGE, e nessa conta entra boa parte da safra agrícola. É por isso que a CNA sugeriu ao governo a consolidação dos corredores logísticos das regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste, que servem também para descongestionar os portos do Sul e do Sudeste. A CNA também sugeriu que o transporte hidroviário seja encarado como uma alternativa concreta. O presidente Michel Temer se comprometeu a estudar as sugestões apresentadas, também falou sobre a recuperação de mercados como a União Europeia para a carne brasileira depois da Operação Carne Fraca, que apura irregularidades na concessão de licenças para a produção e venda do produto. O ministro Acabou de me dizer que terá nova, novas conversações agora, durante essa semana, semana que vem. É, técnicos virão para cá para fazer também, naturalmente, um exame, uma inspeção. Mas veja que, em pouquíssimo tempo, vários países que iriam eventualmente embargar não o fizeram, né? e, portanto, revelando a rigidez da carne brasileira. E nós ficamos por aqui, voltamos ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.